Tá, então a gente precisa falar com. Precisa matar o Ramsmith. A gente não tem muito o que fazer, né? Aparentemente. A gente pode conversar com o Ramsmith e ver se tem alguma coisa lá. What do you want, Wolf? See ya. A gente precisa realmente matar ele? Salvar o jogo, então, por via das dúvidas. Meu Deus, surgiu uma galera. Literalmente uma galera. Eu morri. Não para de aparecer, gente. Morri. É. Eu literalmente fui cercado. Não tinha nem poção, não tava nada preparado. Meu, consegui. Jesus. Come comida, come comida. Oitocentas... Nossa, o cara tava rico. Era o Kalkstein, ou... o outro lá. Yes? So, I killed Ramsmeet. Excellent. You broke the organization's spine. I found no proof on him. He was completely clean. We'll rip the proof from Kalkstein's dead hands. He's Azar Javed's chief aide. He may even be Javed himself. I see you've planned everything. I have. We need to lure him into a trap. The Swamp Tower interests him. We can use it as bait. So I'll wait for you there. Geralt, we're nearing our investigation's end. The solution is within reach. How do we handle this? We need to secure what's hidden in the tower. All the books and scrolls. Bait for our target. Just one thing missing. I have yet to unlock the tower door. That's where I come in. This stone is the key to the tower, or part of the key. You make sure you get Kalkstein interested, like we agreed. Peraí, você tem a pedra então, cara? Precisa atrair Kalkstein para a Torre do Pântano. Kezar, né? Ah, ele me deu a última pedra, então. Porra, aí é sucesso. Tá, então pra gente atrair o Kalkstein, a gente precisa então falar com ele, né? Provavelmente. E falar, ó, a gente conseguiu as pedras. E tudo mais. Vamos lá pra torre. Get luck. Good luck. Ué. Ele não tá interessado, não. Então a gente vai embora. Pera aí. Aí, ó, da Shane, a gente precisa convidar uma pessoa para a festa, mas, né? Tá, vamos lá, então, completar esse ato aqui. Pelo menos eu espero que seja para o final do ato. This should be my home. Is that skull and brain human? Yes. And the meat? That too. Plates. That don't... What reasons might a cannibal have? You look pale. Care to eat something? Por que carne humana? Why do you eat human flesh? Well, I enjoy it. It has health-giving qualities, and it tastes like chicken. Pound of human flesh provides the equivalent of... Spare me. Well, you asked. Well, I do follow certain rules. For instance, I never consume children. Truly praiseworthy. Well, no need for sarcasm.
Well, occasionally I polish up a druid or a brickmaker, but I especially savour elf meat. It's aromatic, naturally infused with scents of roots and spices. Meu Deus. I'm done listening to you, bastard. As you wish, I'll say no more. You don't deserve to live. Well, you can always kill me, but I'm of greater use alive. I've vast knowledge and I know this swamp well. I could be of assistance to you. Como se fosse acreditar, você fugirá quando eu sair. Like I believe you. You'll flee as soon as I leave. No, I'm too old to run again. I'd not deceive you. You've come to the swamp on an important mission. Completing it must be of greater import than one old monster. Mark me. I hold answers to many questions. Eu não vou ser persuadido, tudo bem, você viverá por enquanto. Fine. You'll... Thank you. As a gesture of goodwill, I'll grant you a potion recipe. That could be useful. Que poção? Oh, nothing beats meat. Tá, já pegou a missão e já concluiu a missão, né? É. Fórmula. Cadê? Não tem espaço. Você só vai me ser útil pra eu poder meditar aqui na sua casa, cara. Uai. Cadê? Eu não tinha pego? Cadê? A daqui que eu tô é o... Ai, é o Kizar. Ué. Eu jurava ter... Que a gente tinha pego mais coisa. Já tem aqui o Kezaf. Que é ali com os... Não é com os druidos. Que é aqui... Meu Deus. Eu tô perdido, mano. Cadê as pedras? Não tinha completado todas? Pior que foi aqui que eu morri da outra vez. Come back O cara morreu. O cara morreu do nada, velho. Acho que eu vou terminar de explorar aqui então, né? O que dá pra gente fazer. Ai, equipamento. Você tá maluco? I learned to kill humans at the Battle of Somme. Be good enough to leave me in peace. Adieu, Blapas. Tá, tem alguém que dá pra falar? You reek, human. I'm off to thump somebody. Tá, que serviu pra me ajudar, né? Só chegar aqui e ficar vivo. Ah, apareceram as pedras. Que diabos, mano. Literalmente tinha sumido. Pronto, falta só mais um. Pronto, colocar a última pedra. All the Sephiroth said,
spell must be working. The tower door should be open. I can't wait to see Kolkstein's reaction. Tenho que abrir a torre e o outro... Agora eu posso entrar na torre. Então é isso que nós iremos fazer. Finalmente, a gente conseguiu as 10 Sephira. Oh, o cara já tá aqui já, mano. Pronto, finalmente. Aren't you eager to learn the truth? I'd rather stay focused. Should I get the book from the tower? Yes, hurry. We can't let Kalkstein get ahead of us. I hope that murderer swallowed the bait. I think I made sure of that. Caramba, mano, esses bichos muito chato. Mano, finalmente. Ah, é o nosso último feitiço. Axe. Você aprendeu o sinal Axe, que pode transformar os inimigos temporariamente em aliados. Escolha um sinal à esquerda da tela, clique com o botão direito para lançar o sinal. Meu Deus, quanta coisa. Agora posso falar com o Raymond que temos tudo que precisamos para atrair da armadilha. Tá, aqui é só isso então, né? Nossa, mas que pouquinho, achei que ia ter mais coisa, caramba. Eu nem sei o que eu peguei, só sei que eu fui pegando os itens ali. You'll soon learn the truth. Good. I was getting impatient. What do we do now that we have the treasure from the tower? How do we lure the mage here? He's here already. I only see you. So you say. Oh. The detective was onto me and you trusted him, so I killed him and assumed his identity. Two birds with one stone. I needed you to open the tower. I don't need you anymore. Meu Deus, que é isso? Ifrit, como é que a gente derrota isso? Ele tá morrendo já, na verdade. Tá muito alta a música. Ah, tá, pera. Meu Deus, o bicho tem mó vida, hein? To that young companion of yours. And now, have a nice time dying.
sense that would soon rock Temeria. Sensing the approaching conflict, both sides were eager to test the enemy. A routine skirmish between patrols erupted into a regular battle. Led by unwavering faith, the Knights of the Order showed greater determination and emerged victorious. The Scoia'tael learned that freedom could only be achieved by shedding blood, their enemies, and their own. Azar excluded me from the battle. When Triss woke me, heaps of bodies appeared before my eyes. It was the last time I was able to avoid taking sides.